Fala galera, beleza? Eita, não, muito bom essa entrada. Vamos de novo. Fala galera, beleza? É nóis, estou de volta com o Need for Speed Motion Wanted. Vou enfrentar a Chelsea, número 8 da lista negra. Um sprint, um drag. Então vamos lá, rapidinho. Porque eu não quero perder tempo, porque eu quero fazer esse vídeo logo, porque eu quero dormir. Vamos ganhar dela muito, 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 muitíssimo rápido. Se você perguntar assim, eu tô imitando Chaves. Eu tô assistindo Chaves. E Chaves é muito foda. Chaves é a coisa mais genial que já foi inventada, né? Mas na frente de Need for Speed, na frente de Batman e de tudo. Enfim. Tá, voltando. Voltando nada. Voltando aqui. Liguei não, tô meio drogado. Enfim. Eu vou falar uma coisinha aqui sobre imagem dos jogos. A imagem dessa série de Need for Speed tá uma merda! Bosta! Cara, tem alguma coisa que eu tô batendo em vão hoje, essas vanzinhas. Que dá raiva. Eu tentei fazer esse vídeo antes, eu fiquei 20 minutos fazendo vídeo por causa dessas vans malditas, que eu bati uns 40 dela. Vans malditas. Então tem algum imã que tá me puxando pra ela hoje. Essa porra. Enfim, voltando a falar, imagem dessa série de Need for Speed tá uma merda. Por quê? Porque tá uma bosta. Porque na verdade, o jogo é velho, então ele não suporta Full HD, só suporta HD. Então eu tô jogando 1280 por 1024 a resolução. Por isso que tá ficando essas tarjas malditas. Porque eu não consigo tirar essas tarjas. Provavelmente no Sony Vegas deve dar, mas eu não gosto do Sony Vegas. Eu edito pelo Movie Maker, porque eu sou um retardado no sei editar vídeo. Enfim, isso não vem ao caso. Tá ficando essas tarjas malditas por causa da resolução do jogo. E eu prometo que agora nos próximos vídeos, todos os próximos vídeos vão estar em HD. Eu só não sei se vai estar sem tarja. Porque, na verdade, eu acho que não vai estar sem tarja, que vai estar sem tarja. Enfim, isso não é o caso. Vamos estar em HD. Esse Need for Speed, essa série de Need for Speed está dizendo que está em HD, mas não está HD. Óbvio, todo mundo colocou em 720 para ver, não tá. Viu que não era HD. Mas melhora um pouco a imagem. Mas devido a isso, eu baixei um programinha aqui que ele simula o 1080p. O que não adianta muito, porque o Fraps ele grava em 1024 mesmo. Esse programa ele meio que converte a tela para 1080, mas a resolução do jogo tá 1024. E é o que o Fraps grava. Então vai ser esse mesmo, pelo menos essa série. Enfim. Mas todos os vídeos que eu gravar no computador, na verdade todos os vídeos que eu gravo no computador. Enfim, todos os vídeos que eu gravar de PC com jogos de computador vão estar em HD. Todos. Absolutamente todos, não 1080, mas HD 720. Todos, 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 todos. Sem exceção. A não ser. Cacete! Fiquei viajando aqui. A não ser que eu tenha um problema e não possa gravar, o que vai ser muito difícil. Porque ou agora a partir daqui vai ser assim. Ou eu gravo 720 ou não gravo. Maldito telefone do inferno! Tá. Eu tive que parar pra atender o telefone, então não sei o que eu tava falando. Ah, sim. Todos os vídeos do canal vão estar em 720. Só isso. De PC. Porque de PlayStation 3 não vai estar em 720, não. Por que eu passei a marcha? Eu fui zanido e passei a marcha. Eu sou um idiota, né? Por que que agora você tá correndo muito? Quando eu fiz essa corrida com você, você tava facinho de ser vencida. Maldita, passei. Tá, ganhei de qualquer jeito. Então, dane-se. Então é isso aí. Falou, galera. Abraço, comentem, se inscrevam no canal. Eu acho que o carro dela nos marcadores tá no meio, porque tinha um amigo meu que tava pedindo pra eu mostrar os marcadores onde tá os carros. Mas eu não sei onde é que tá os carros nesses marcadores. Mas eu acho que o carro dela tá aqui.
Não tá, então essa porra é aleatória, porque antes eu tinha marcado no meio e não tava, e tava no meio. Então é aleatório isso aqui. Então é isso aí, falou, abraço, comenta, se inscrevam, dá joinha aí embaixo, favorito o vídeo, que vocês ajudam pra caramba. E só dá joinha aí se você, mesmo se você não tenha gostado do vídeo, só porque todos os vídeos agora vão estar em HD. E feliz. Falou!